segunda a sexta-feira, das 18 às 19 horas. Debate Esportivo, o programa de esportes mais completo das redes sociais. Programa Debate Esportivo, entrevistas, análises detalhadas de todos os lances, comentários e muita resenha. A apresentação, oi, Beto Pompeia. Acompanhe pela, oi, página Beto Pompeia no Facebook e também, olha, no canal do YouTube. Programa Debate Esportivo, o programa de todas as torcidas. É, agora são 6 horas mais 35 minutos desta quinta-feira, dia 20 de julho. Muito boa noite, amigos torcedores. Hoje é dia de bate-papo das antigas, hein? Como acontece todas as quinta-feiras. E hoje o nosso convidado é João Carlos Corrêa, grande chocolate, muito conhecido no meio esportivo da cidade, e não só no meio esportivo, né? Também no meio político. Chocolate, boa noite. Obrigado pela sua presença aqui no nosso bate-papo das antigas. Boa noite, Beto. Boa noite a todos os amigos que nos acompanham nesse momento. Beto, obrigado pelo convite. É um privilégio estar aqui com você hoje. Bem, bate-papo das antigas, um programa de debate esportivo que tem o apoio do SISEMA, Sindicato de Servidores Municipais de Araçatuba e região. Presidente Denilson Piscitelli. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Ed Leite Produção. Telefone 99727-5559. Revistaria do Pedrinho, há mais de 40 anos, na Cocide Almeida, com Aloys Pereira Barreto. Alameda Tintas, onde você encontra as principais marcas de tintas com os melhores preços da cidade e da região. Alameda Tintas fica na Rua Tiradentes, 489, esquina com a Rua Bandeirantes. Os telefones são 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal e jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, Rua São Joaquim 298, de frente à Praça São Joaquim. Agora, falou em bike, é com a Real Bike. Você que, de repente, está aí precisando de uma bike para curtir um passeio com a família, com os amigos, até por recomendações médicas, né? Fazer exercício é sempre bom. Vai na Real Bike, você vai encontrar vários modelos de bike e, além dos bons preços, tem a facilidade também nos pagamentos. Vai lá bater um papo com o Wanderlei Bacalar, ele vai facilitar para você em várias vezes no cartão. A Real Bike fica na Avenida Mário Cova, 2599, de frente à antiga Cobrac, e o telefone é 3621-1150. Agora, se está querendo trocar de carro, para um carro mais novo, para um carro zero, ou está precisando alugar, porque seu carro deu problema, está na oficina, né? E, de repente, precisa para o trabalho, até para um passeio com a família, venda e aluguel é com a Bolsa de Automóveis. A Bolsa de Automóveis fica na Avenida dos Araçá, 1331, no centro de Araçatuba, em frente ao Pronto Socorro Municipal. E os telefones são 3636-1000 e 99783-1622. Um abraço para o meu amigo Paulo Barion. Ei, Barion, hein? Barion foi goleiro, depois de goleiro, agora ele só joga na linha. Mas meu amigo Chocolate, chama de Chocolate, todo mundo conhece Chocolate, né? Tem aqueles, como diz, de outra mais recente, né? Mais recente. Recente, sim. João Carlos, é mais recente. Não, Beto, eu tô chocolate. Não, mesmo, eu tô, né? Chocolate. Eu costumo dizer o seguinte: se me chamarem de João Carlos, eu não atendo, porque eu não lembro. Você entendeu? É chocolate. Os mais novos, família, inclusive, todo mundo é chocolate. É que nem no caso do Beto Pompeia. Pompeia, porque Antônio Roberto de Almeida. Só os mais íntimos mesmo sabem o nome, né, Beto? Só tem uma irmã minha mais velha que me chama de Antônio Roberto de Almeida. Antônio Roberto de Almeida. Antônio Roberto de Almeida. Até todo mundo estranho. Não, pessoal meu, só me da família, né? Minha mãe me chamava de Joãozinho. A Edna Pur é a única que me chama de Carlos. Você entendeu? Porque conheço ela desde lá da época que a gente trabalhou na DR junto, se eu não me engano, em 1973. É a única que me chama de Carlos. O resto, tudo chocolate, não tem jeito. Agora, por quê? Como que surgiu aí esse apelido de chocolate? Rapaz, esse apelido de chocolate até uma história meio engraçada, assim, entendeu? Isso começou
se eu não me engano, em 66, através de Chaim. Chaim Zahir. A gente, ele veio e foi estudar no IE, eu também estudava no IE. E a gente fez amizade e ele tinha que fazer o cumprimento da matéria que ele tinha perdido meio ano. E ele falou, me ajuda, falei, ajuda. E comecei a ajudar ele a fazer as tarefas. E o pai dele era dono da Quibelândia. Onde hoje a Câmara. A Caixa Econômica, em frente à Câmara. Em frente à Câmara, exatamente. E o que ele fazia? Eu, o pai entregava o caderno para ele, olha, isso aqui está completo, tal, o que ele fazia? Me dava um chocolate. Eu chegava no Rio comendo chocolate. Sempre chocolate. Todo dia chocolate. E acabou, pessoal, chocolate. Foi daí que pegou o apelido e nunca mais foi. Não. E aí, quando eu fui para o Ferrinho, não lembro quem foi, um amigo que estudava no Rio também, que sabia, foi para o Ferrinho e levou o apelido para lá. Ah. Aí chegou, só me chamava chocolate, aí começou, rapaz. Daí não parou mais. Bom, eu também sempre conheci o chocolate. Mas vamos falar o chocolate na área esportiva. Então, um abraço para sua filha, a Carol, que está lá, né, curtindo aí o programa. Ah, né? Minha filha, um beijo, minha filha. O neto, né? Meu neto lindo. Beijo, meu lindo. Nicolas, meu neto, minha paixão. Corintiano, né? Parece? Não, santista. Ah, santista? Santista. Puxou o voo e o pai dele também. Meu genro também. Um abraço, Fabiano. Meu genro também é santista também. O neto foi por livre e espontânea vontade, né? Livre e espontânea vontade, mas um pouco de pressão. Você torceu para outro time, você tá errado. Os dois avós dele são santistas. O pai santista. Você acha que ele ia ser o quê? Você tá louco. O chocolate começou, né? O primeiro time que você jogou de molecadinha, né? Aquela época boa, no auge do futebol, principalmente de futebol menor, que era Satuba. Começou no Corintinha, né? No Corintinha. Apesar de santista, começou no Corintinha. No Corintinha. Como tudo aconteceu aí de você ter ido lá pro Corintinha? A gente brincava muito, Beto. Naquela época tinha muito esse negócio de futebol de rua, né? Campinho de futebol, qualquer terreninho tinha um campinho de futebol. E aí passou um dia um senhor e convidou a gente. Levou eu, o Celso Boteco, o Eurípides, lá para o Corintinha, lá na Avenida Baguaçu. Foi lá que tudo começou. Fundadores. Pega do Baguaçu ali, né? É. E aí foi aí que tudo começou. Mas eu não fiquei lá, cara, porque ele insistia que eu tinha que ser lateral esquerdo. E eu não gostava. Lateral esquerdo. Que visão que tinha um técnico, hein? É, muita visão. E o Boteco, o Celso Boteco, ele colocava de volante. Pelo amor de Deus. E eu fiquei um tempo lá, naquela quem época. Quem era o técnico naquela época? Dori Inácio de Medeiros. Foi vereador. Se eu não me engano, foi até secretário da prefeitura também, Dorival. Foi secretário da prefeitura. Acho que, se não me engano, na época do Cuiabano, ou Silvio. Não, acho que Silvio Venturoso. E aí, cara, fiquei um tempo lá. E por essa persistência dele de fazer com que eu fosse lateral, eu gostava de jogar na frente, fazer gol, essas coisas. Saí de lá, aí eles estavam... Mas você ficou pouco tempo lá no Corinthians? Não, um ano praticamente. Aí voltei, estava montando um time de garoto na SECAP. Onde que era o nosso campo? É onde hoje é o Senai. Ah, sei. Tinha um campo, sei. Tipo, um campo até o Olímpico, né? Aí comecei a jogar com a garotada lá, até que um dia marcaram um amistoso contra o Ferrinho. E aí quem apareceu na minha vida? Seu Adriano. Adriano tinha... Apareceu na vida de muita gente. Apareceu na vida de muita gente, adorava aquele senhor aí. Seu Adriano, acho que foi um mestre para muita gente, né, Beto? E aí, daí... O Ferrinho, ali no Ferrinho, tem muitos anos também. Tem muitos anos ali no Ferrinho. Mas eu sou... Mas eu já tinha uma certa tendência para ir para o Ferrinho, porque eu admirava o pessoal que estava lá. Fui lá muitas vezes, sempre foi daquela região. Ali, sempre, né? Eu mudei para o Santana em 1965. E ali eu comecei a procurar campo de futebol. Mas tinha um campinho ali onde hoje é a igreja do Santana ali, a gente jogava bola ali, eu e muitos garotos, Guarinão, uma turma ali. E aí, cara, mas eu ia lá
para ver o pessoal, foi onde eu conheci Erivelto, vi você jogando lá, Carlinho Albanese, de Walter, Bichinho. É, como você, acho que você é 3 anos mais novo, sim. Que a rapaziada, você era da, vamos supor, você era, vamos supor, nós era infantil, você era mirim. Mirim, era 2, 3 anos era mais novo, né? É. Inclusive, a gente treinava depois de vocês. Verdade. Treinava depois de vocês. Mas eu via, chegava mais cedo, eu ficava vendo vocês jogarem lá. Quem? Erivelto, Kimura, Noé, Pé Redondo, Preguinho. Tinha muita gente boa. Tipo, nossa, era um celeiro de craque, né, Beto? Essa é a grande verdade. Até o Noé, eu estou sempre encontrando com ele, né? E ele está sendo nosso sindicato, que ele também é servidor, aposentado. Uhum. Naquela época, o Noé jogava de quarto de zagueiro, né? E o Noé subia. O Noé era complicado, sim, né? Sim. E o você faz tempo que não vê o Noé? Faz tempo que você não vê ele? Não, eu vi o Noé faz uma semana, Beto. Eu vi com ele ali na 15. Até falei, pô, Noé, naquela época você era da nossa turma, você era um dos grandão. Hoje parece que está diminuindo. Mas não é, ele tinha uma facilidade para subir, ele nossa, tinha uma impulsão, né? Muito, que era brincadeira. E eu lembro de Noezinho, Arlindão, como eu disse, Pé Redondo. O Arlindão era lateral e tinha o Português, né? Português. Que era zagueiro, tudo da mata, né? É. Então, rapaz, eu lembro de toda essa rapaziada, sabe? Foi ali que eu comecei a me envolver com o Perrinho e nunca mais parei, cara. Fiquei ali no Perrinho até 77. Até 77. Até 77. 69, se não me engano, é 77. Mas voltando um pouquinho atrás, que na época você foi lá para Curitiba, tinha aqueles campeonatos, você, lógico, se lembra do campo do... Tinha o campo da América que tem hoje, tinha Aeroviário, tinha o Paulista. Viajante, né? Viajante. Ali onde que é a 600. Era uma sequência. Ali, era a sequência de campo. Era sequência até de campo. Onde que é o Ceasa lá. Isso. O último era o campo do Paulista. Campo do Paulista. E é lógico que você pegou, como a gente também jogou, naquela época que esse campeonato vinha descalço. Descalço, Beto. Só dá pela espinha no pé. Daqueles campos lá, tudo, quando não tinha terrão, aquelas gramas. Aqueles pin que você batia e pulava na roupa, rapaz. Sim. Lá era complicado, não lembro como dele agora. Mas era uma época gostosa. Não, gostosa. Beto, eu costumo dizer o seguinte para alguns recentes amigos aí, né? Eu falo, gente, naquela época lá, os jogadores daquela época jogavam em qualquer time profissional de hoje. Jogava, porque Araçatuba era brincadeira. Você ia jogar no Santa Cecília, tinha uns craques. Você ia jogar no Areia São Roque, tinha uns craques. São Paulinho TV tinha craque. Lá no Palmeirinha, da Água Limpa, tinha uns craques lá, cara. Pra tudo quanto era. São Vicente. Tinha. Né? Tinha muita gente boa, muito craque, muito... E saíram muitos daqui também, né, Beto? Saíram muito. É que naquela época, diferente de hoje, né? Naquela época, hoje você, garoto de 13, 14 anos, já tem empresário. Já, né? E naquela época, tinha um porém. Os pais também... Aprendia muito, mesmo porque todo mundo família humilde tinha que trabalhar. Meu pai era um cara que não gostava de futebol. Entendia muito. Não gostava nem. Até o dia que o senhor Adriano foi lá na minha casa fazer o convite de uma forma assim, oficial para mim, Perrinho, mas foi lá falar com ele. A partir daí ele respeitou, não o futebol. O senhor Adriano. Respeitou o senhor Adriano, pela postura do senhor Adriano. Certo. Aí cheguei em casa e falei assim: a partir de hoje você vai jogar lá no. Perrinho, no Perrinho lá, que o homem vem aqui chamar você, você vai para lá, porque ele é uma pessoa responsável. Meu Deus. Agora, outra coisa, aí, Ferrinho, você ficou até quanto tempo no Ferrinho? Até 77, acho que foram 9 anos, se não me engano. Aí, de lá, aí você já foi para o Amador, então? Não, no Ferrinho já disputei Amador, né? Completo Amador. Ferrinho, já disputei Amador, depois do Ferrinho vim para o América, no América tem muitos anos também, que era... Era muito confronto, né, Perrinho, América, nossa, tal, e você acabava fazendo amizade. Tinha muitos amigos dentro do Perrinho, Davi, Vavá. E era uma rivalidade também. Era uma rivalidade grande. Havia um respeito muito. Não, sim, e eu digo uma coisa, naquela época você discutia, brigava com o cara dentro de campo, acabava o jogo, você ia lá fora, estava se abraçando, conversando, não tinha problema, né, Beto? Não tinha maldade, ninguém guardava mágoa.
E você tinha que se impor naquela época. É, lógico. Rapaz, você ia jogar contra o Municipal, quem estava na zaga do Municipal? Emilhão, o Rui Cascudo. Tem alguma história sua com o Rui Cascudo? Porque você, ele já deixava a unha crescer para dar aquele arranhão nas costas. Para dar arranhão nas costas. Mas não, não, eu não tenho, sabe por quê? Porque eu não dava espaço para ele, não deixava ele chegar perto. Como eu tinha uma certa velocidade, rapaz, eu driblava ele de longe. Não deixava ele. Mas quando ele chegava também, cara... Era complicado. Era complicado, ele chegava rasgando, ele não brincava em serviço, não. E o Emilhão também era outro também, que chegava batendo, né? Tinha... Muita força, né? Muita força, vixe. Muita força. Você ia no São Paulo TV, tinha Peixinho, tinha Periba, aquele pessoal também, Livre Lalo, também que batia um barbaridade também. Você ia no Olaria São Roque, como que era o apelido dele, rapaz? Eu esqueci o apelido dele nesse momento. Eles eram três irmãos lá, que jogavam lá no Olaria São Roque. Você ia na Santa Cecília, tinha Andrezinho, não, tinha Bruno. E na Olaria São Roque, fora a mulherada que faz de sombrinha lá do lado do campo. Não, e Santo Cecília, uma vez eu levei uma baita chumbada. Não, Santo Cecília. É dando sobrinhada no grupo pessoal. Eu bati esse canteiro, rapaz, uma senhorinha lá, rapaz, socou o guarda-chuva na minha cabeça. E eu virei para dar um soco, achando que era uma meinha, rapaz. Não faz do seu filho, vai fazer gol aqui não. Falei, meu Deus do céu. Agora, eu me lembro uma passagem de molecão, quando tinha, acho que foi um festival lá no campeonato, que teve um festival que a gente jogava tudo descalço. Eu me lembro quando o Davé jogava no Municipal. Eu joguei contra o Davé, na época eu jogava no time do Olaria. Eu morava aqui pro lado da Vila Operária, né? Por ali, e nós montamos o time do Olaria. Eu me lembro quando conheci, como fosse hoje, rapaz, jogando com o Davé. Ele descalço ali, já de prato, barbaridade, mas também já bem pequeno, já era complicado. Não, já era complicado. E o Davé tinha um detalhe, o Davé era muito forte, né? Muito raçudo. Era muito temperamental. É, muito temperamental. Muito temperamental, mas era um bom jogador, era uma boa pessoa, né? Só que era complicado, tá? Bem, o bate-papo hoje está sendo com João Carlos Corrêa, grande chocolate, que está aqui. O Coqueiro mandou um negócio aqui, depois daqui a pouco eu vou dar uma olhada, tá, Coqueiro? Vou dar uma olhadinha aqui, o que é que você mandou aqui, beleza? Vai lendo aí, vai. Cizema, Sindicato de Servidores Municipais de Araçatuba e Região. Presidente Denilson Pichitelli. Ed Leite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Ed Leite Produção. Telefone 99727-5559. Revistaria do Pedrinho, há mais de 40 anos, na Cursilha Almeida, com a Luiz Pereira Barreto. Alameda Tintas, onde você encontra as principais marcas de tinta com os melhores preços. Fica na rua Tiradentes 489, esquina com a rua Bandeirantes. Os telefones 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrita fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal e jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, rua São Joaquim 298, de frente à Praça São Joaquim. Real Bike, onde você encontra as principais vários modelos de bike com os melhores preços e também na facilidade nos pagamentos. A Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac. Telefone 3621-1150. Bolsa de Automóveis. Venda e aluguel de carros. Avenida Araçá, 1331, ali no centro de Araçatuba, de frente ao Pronto-Socorro Municipal. Telefone 3636-1000 e 99783-1622. E o Coqueiro mandou aqui? O Coqueiro está lembrando de um jogo de 1975. Ferrinha América. Houve tanto final Ferrinha América. Ô Coqueiro, eu não tinha nem nascido ainda, você está lembrando disso aqui. Nós somos jovens, Coqueiro. Grande Coqueiro. Grande Coqueiro. Abraço. Grande amigo. Opa, abraço para o Raiozinho Bispo, a Janaína Máximo. Também José Paz,
a Selma Corrêa, você deve conhecer. É, minha digníssima esposa. Um beijo, meu anjo. Marcos Dias, a Carol Paz. Então, o senhor, aí depois você passou por várias equipes do futebol amador da cidade. Mas antes de você jogar em várias equipes amador da cidade, você foi para o salão antes do amador ou depois do amador? Depois do amador. Ah, depois do amador. Depois do amador. Então, depois a gente fala do salão. É. E de sair do ferrinho, quais outras equipes do amador que você passou? Eu passei, fiquei muitos anos no América, mas eu passei pelo Paraíso. Quando eu saí do América, do ferrinho, aliás, o senhor Adriano tinha ido para o Arcal. Ah, é verdade. Lembra? Eu fui no segundo campeonato, ele veio falar comigo, então eu fui para o Arcal. Mas era muito difícil, sabe? Tinha que estar ali na sede da Arcal, se não me engano, na Humaitá. É, a sede era ali. Todo sábado, uma hora da tarde, aí pegava o caminhão para ir para lá. Lá no clube. Aí eu fiquei um ano lá, joguei pelo Paraíso também. Aí o bichinho era o treinador, se não me engano, do Paraíso. Joguei pelo time do Cobraco também, o bichinho sendo o treinador também. Mas a minha paixão sempre foi Ferrinho América. Ferrinho América. E aí depois você foi para o salão. Aí você já tinha parado no campo, continuava jogando? Não, continuava jogando. Continuava jogando. E era uma modalidade que você sempre teve interesse, sempre teve vontade de jogar? Eu gostava, Beto. Eu gostava de jogar bola. Não importava se era campo ou futsal. É dependente. Eu gostava de jogar bola. Aí fiz um campeonato, pelo Pastipício, era Satuba, cara. E a partir daí... eu fui pro Banco Comini para jogar bola. Naquela época tinha um campeonato muito acirrado, que era o campeonato bancário. O campeonato era forte demais. Aí fui pro Comini. Fiquei um ano no Comini e me levaram... Não, Financial. Aí saí do Financial e fui pro Comini. Certo. Mas no Comini tinha Jargon, Baianin, Bichim, Toloi. E naquela época os bancos contratavam os boleiros. Né? Contratava. E eu... Aí depois desses dois bancos aí, quando foi em 77, eu entrei na Santa Casa, aí comecei a jogar pelo Grêmio da Santa Casa. Nós tivemos lá dois times bons, né? Que era o A e o B. Não, mas você não completou sobre o Corinthians. Você tem uma passagem do Corinthians. Como é que foi lá no Corinthians? O futsal? É. Ah, o Corinthians, pelo amor de Deus, ali... Acho que no futsal foi a minha melhor época. Eu fiquei 3 anos no Corinthians. Disputei estadual, regional, tudo que tinha. O Corinthians ganhava tudo. Ganhava tudo. E engraçado que o Corinthians dava estrutura para os jogadores. Né? Você ia jogar na região, rapaz, campeonato regional, campeonato estadual, você já saía da sua casa pronto. Uniforme por baixo, agasalho, tudo. Chegava lá, tinha um ônibus esperando. Que essas coisas o Divino cobrava, né? Ah, tá. Na época, o presidente era o Hiroshi Zato. E ele dava tudo, porque gostava. Na sequência, veio o Pugolinho de presidente também, que era outro que gostava. Exatamente. O futsal também, né? Porque... Pugolinho era da Malisco, jogou muito também. Jogou há muito tempo. Jogou muitos anos também, o Pugolinho. Então, porque no Corinthians, eu fiquei 3 anos também no futsal. Então, mas foi uma época deliciosa da minha vida. Tive passagens marcantes também. Para você, Divino Delgado, foi um dos melhores técnicos de futsal da cidade? Ah, Beto, olha, eu tive... não se compara. Ele era diferenciado, não se compara. É o que eu falei para você. Divino me ensinou a jogar como prenteiro. Me ensinou e me fez adaptar uma posição... E na época, Pepinho de um lado, Benzinho do outro. Tá louco. Você só vai armar para esses meninos aqui, tá isso que eles fazem o resto. E eu falava, você tem facilidade para sair do marcador, sai e ajeita que eles vêm batendo, e vinha Pepinho de um lado, vinha Benzinho do outro. Entendeu? Então, uma época muito boa, cara. Gostava muito de jogar no Corinthians. E casa cheia, né? Casa cheia. Mas, falar em casa cheia, Beto, o que eu me lembro aqui, quando eu cheguei no Ferrinho, que eu comecei a jogar no Ferrinho, cara, naquela época era cobrado ingresso. Ferrinho cobrava ingresso e a casa estava cheia para ver o Ferrinho jogar. O time do Ferrinho era foi por muitos anos de sensação. Era o time do momento. Time do momento, muitos anos de sensação.
que nem nessa pergunta do coqueiro aí, é uma rivalidade antiga que ficou naqueles anos, né? Então, 75, não sei se foi 75, não me lembro, coqueiro, me desculpe, mas eu não lembro. Mas eu, quando eu saí do ferrinho em 77, 78, já fui para o América e ali eu fiquei. Na época era o Macalé aí, o treinador. É, lógico, o grande Macalé. Grande Macalézinho. Aí saiu o Macalé, se aposentou, não quis mais, pô, levei treinador por um bocado de ano. Eu lembro com o Macalé, até eu estava no América, nós somos Copa Arizona em São Paulo. O Copa Arizona, o que, que era o detalhe? Eu, na época, eu e o Baladão no Perrinho, nós éramos emprestados para o América para disputar o Copa Arizona. E por duas ou três vezes, se não me falha a memória, né, batendo em São Paulo para semifinal, oitavas de final, fomos para São Paulo. Agora, o Chocolate chegou a disputar algum campeonato regional? Jogou para uma equipe de fora? Não gostava. Por quê? Esse negócio, o Viano me chamou uma vez, me chamava o campeonato, rapaz, que tinha regional, aí não. Me fugiu o nome agora. Rapaz, você tinha que sair de casa tipo 11h30 para estar não sei na onde, meio-dia, para poder pegar o transporte. Na época não era às vezes nem ônibus, era Kombi. E não tinha hora para voltar. É. Então, Rondon, né? Marechal Rondon. E eu não gostava. Fui disputar fora, fui. Fui para Guararapes. Uma vez fui levado pelo meu amigo Zé Leitor. Grande Zé Leitor, grande ponto esquerdo. Jogou com ele também, né? Eu joguei. O Leitor jogou com todo mundo. Não, o Leitor jogou com todo mundo. Eu fui disputar o primeiro campeonato na Guarapá, foi um time chamado Comunidade. E quando foi em 77, não sei se você se lembra do Lili, que jogou amador em Araçatuba. No meio de campo? É. Baixinho. Jogava muito, hein? Jogava muito. Eu sei se você lembra. Eu lembro do Temai, que jogava ele e o Pai do Mato. O Pai do Mato era sogro dele. Então, eu me livrei aqui, rapaz, levou daqui para jogar, porque aqueles... O Prig, quem comprou foram os portugueses lá do Rio de Janeiro. Os caras eram apaixonados por futebol. E tinha um time lá na cidade de Guararapes chamado Paulistano, que todo ano era campeão. Campeão lá, né? Os portugueses falaram, não, nós vamos quebrar isso daí. Lili vai atrás de jogador. E o Lili bem levou eu, Celso Boteco, Puruquinha Preto, Lindopo, Adãozinho Goleiro e Carlinho Albanese. Aí pegou dois de Boa Paraíso, dois de Penápolis, não sei na onde. Rapaz, fez um timão, como campeão. E foi a vez que eu mais ganhei dinheiro pro futebol, Beto. Dentro da decisão, chovendo, cara. Decisão contra o Paulistano. Era o sonho dos portugueses. Era desbancar ele. Celso Boteco lançou uma bola no alto, a bola veio e parou na poça d'água, cara. Chovendo, rapaz. Do jeito que eu vi, deu um bico. A bola entrou no 90. O Beto, a gente, no vestiário, acabou de tomar banho, colocando roupa e tal. Os caras só chegavam ali assim, ó. Colocava no bolso. Passava daqui para baixo. Nossa, a bermuda. Que baita. Aí, rapaz, ele fechou um restaurante lá em Guararapes, famoso na época. E nós fomos lá, saímos de lá, já era meia-noite e meia, uma hora da manhã, rapaz, mesmo para Araçatuba e tal. Cheguei em casa, rapaz, já tinha tomado todas, a mulher brava, recém-casado, cara. Nossa Senhora, hein? Mulher brava, falei, calma. Aí, outro dia cedo, velho. Dona Selva, deu trabalho. No dia cedo, levantei, cara. Cabecinha doendo. Aí fui na bermuda lá, só jogando em cima da cama. Ó, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. O fruto de ontem. Rapaz, céu. Tava cheio de umas continhas para pagar, recém-casada, pagando tudo. Ajudou muito. Puta, ajudou uma bardada. Agora, nessa trajetória no futebol, né? E o que mais marcou dentro do futebol? Ah, Beto, acho que o que marcou mais foi o que eu conquistei através dos amigos. Beto, onde a gente passa, tem sempre alguém que lembra, Chocolate! Eu acho que a amizade que ficou, cara, um monte de amigos, de colegas aí,
que a gente sempre se encontra, bem bom nos campos aí, pelos jogos de 45, de 50 anos, a gente revê muita gente, tem sempre um abraço amigo, entendeu? Sempre um pessoal carinhoso com a gente, mas tudo fruto daquilo lá, né? Eu acho que é o que marcou, cara, na minha época. Perdemos, né, na época, o Pinado Adriano, sinto muita saudade dele, que ele é um paizão para todos nós, né? Por exemplo, tive treinadores, cara, fui da seleção de futsal, meu treinador foi o Risada. Tive na seleção amadora, Campo, Zé Padeiro, meu treinador. Que era uma figura. É uma figura, seu Zé Padeiro era uma figura. É, Zé Padeiro. Então, essas coisas marcam, você entendeu? Dentro do nosso universo de amador, marcou muito, bicho. Falar em marcar tempo de ferreiro naquela época, né? Até quero mandar um abraço para Dirce de Jesus Ferro. E ela é filha do Manuel Ferro. Neta do Manuel Neta do Manuel Ferro. Um abraço, Dirce. Daquela época. E é outra situação. Até hoje a gente se encontra, tal, ela bem, dá um abraço, muito carinhosa sempre. Né? É tipo a Maria, que foi presidente do Perrinho. Né? Maria. É outro que a gente cruza sempre, rapaz. A Maria, na época, ela era mãezona. Mãezona. E são pessoas que não esquecem da gente. Não tem jeito. Tem sempre um sorriso largo, né? Um abraço querido na gente. Nossa Senhora. Naquela época já tinha o senhor Agimiro, tinha o pai do bichinho, que eu agora não lembro, não estou lembrado do meu pai. Seu Agimiro, seu Gênero, seu Manequero. Até o pai do coqueiro, rapaz. Também fizeram todos os ferroviários. Isso, né? Desce o guarda-chuva. Então, era uma turma, rapaz, que eu vou te contar aqui. Aquele pessoal lá que era parente do preguinho também lá, que era da rodovia. O Jura Baiano. O pai dele, o Mosquitão, você entendeu? Então, a gente, e eles tinham um carinho muito grande com a gente, né, Beto? Qualquer um deles ali tinha um carinho enorme com a gente. E a gente tinha um respeito por eles também, sim, né? Sim, sim. Tinha um respeito. E não respeitasse não para ver. Ah, não, você tá louco. E você vê hoje futebol daquela época e hoje futebol? Inclusive, não tem nem mais campeonato amador de campo, que acabou já faz tempo. E hoje nós tínhamos aí, há muito tempo, várias escolinhas. Nós chegamos a ter aí 22 escolinhas. 22 escolinhas. Acho que é 6 escolinhas na cidade. Acabou, acabando. Eu acho que... falta incentivo, não de agora, do poder público, já desde há muito tempo. Desde há muito tempo. Acabando com os campos, agora Campo do Ferrinho também, vai acabar o Campo do Ferrinho. Eu falo o Campo do Ferrinho, cara, eu fico triste porque a história do Ferrinho ali em si é uma história muito bonita, né? Dali saíram grandes jogadores, grandes personagens, grandes homens, né? Que saíram dali daquele campo. E é uma história antiga na cidade, né? Então, eu fico triste por isso. Mas tá, eu acho o seguinte, se o poder público não estiver envolvido com o esporte, Beto, é o que você acabou de falar das escolinhas de futebol, não consegue manter. Às vezes o garotinho quer ir para o campo de futebol, pede uma chuteira para o pai, às vezes o pai não tem condições de comprar a chuteira para o garoto. Não tem, você vai fazer o quê? O pai vai fazer o quê? Fica a criança frustrada e o pai também frustrado, por quê? Não consegue dar aquilo para o filho, né? Exatamente. Entendeu? Aí os caras ainda falam, pô, mas o América. O América já está numa situação muito mais diferente. Né? Estruturado. Tal. É totalmente estruturado. E quando você chega lá no treino da molecada, você vê lá, Beto, tanto na frente como dentro do espaço do América, ele está cheio de carro do ano, tal, lotado. Os pais que vão lá acompanhar, são outro nível, né, de poder aquisitivo. Agora, vai montar uma escolinha, como tem Paraíso, que vive aos trancos e barrancos para sobreviver. Ali no Palmeirinhas também, escolinha também que vive aos trancos e barrancos para... Não tem. O próprio pessoal da Lipmar em si não consegue. Não consegue. Você pega o Lele, o Valdecir, o pessoal, os que passaram por lá, que são delegados, são heróis. O Lele e o Valdecir são heróis do futebol menor em Araçatuba. Aliás, o Lele, não só no futebol menor, como no amador, né? Porque o Lele é da escola de Paulo Palpites, né? O Lele é da escola de Paulo Palpites. Eu lembro quando o Lele jogava para amador. Ele jogava na zaga. Na zaga, lá até o esquerdo, se não me engano. Jogava na zaga, o Lele. E outra coisa também que deixou saudades foi
Paulo Palpites, hein? Paulo Palpites. É, naquela época, o Paulo Palpites organizava o campeonato menor, o campeonato amador, o campeonato da zona rural. E tinha o campeonato de aspirante. Tinha o campeonato de aspirante também. É. Rapaziada, ia tudo mais cedo para assistir o aspirante, é. Aí já ficava tudo para o amador. Agora você vê, naquela época, ele foi idealizador do campeonato da zona rural. Pegava toda a zona rural, inclusive era dividido, né? Do lado de lá, não sei se é. A turma do lado de cá, aquela é. Água Limpa, Pata, Pratinha, isso, é. Lá Major Prado, Vicentinópolis, Santo Antônio de Aracanguá. Então era duas divisões. Duas divisões. Dois grupos, né? Dois grupos. Ele é uma pessoa à parte também, né? O Paulo Palpites, em termos de futebol na cidade. E depois vieram os outros que acabaram detonando tudo, né? O último campeonato, se não me engano, foi promovido pelo presidente lá, que era o Carlinhos, se não me engano, né? Que acabou com tudo também, né? Foi ele que deu um checkmate, né? Então, é muito triste, mas ficaram lembranças boas, né? Agora, outra coisa, o Chocolate King, nós tivemos aí, naquela época, o Ferroviário, já mora Satuba, aí depois veio o Ai, a gente vem depois. E não chegou a ser convidado para treinar, para participar do. Eu fui, Belo, em 76. Em 76, acho que no começo do ano, estavam preparando, aí veio um misto do Ai no Perrin para jogar contra o Perrin. E nesse dia eu arrebentei com o jogo. Aí foi convidado, foi eu e um outro menino da SECAP, o Zezinho. Infelizmente, Brasil, 76. É Ferroviário, então. Não, Aia. O Aia foi fundado em 72, é verdade. Aia. Presidente da época era João Rezec. O Aimoresto, que treinador, era em Correia, que Deus o tenha, o preparador físico, e judiava também, que, pelo amor de Deus, tinha um. Na época, era a modernidade já, né? Os porquinhos de... câmara de carro, cortava no vinho, cheio de areia, colocava no pescoço, né? Descia aquela saudade ali, rapaz, pegava sentido onde é o estando de guerra, correndo, rapaz. Voltava pro estádio, ficava na pista lá, correndo. Hoje, se os caras vão fazer isso, os caras mandam aprender. Manda aprender, velho. Manda aprender. Nossa Senhora. Manda aprender. Mas aí, cara, num dos treinos lá no coletivo, meu amigo Sobral me deu uma dividida no joelho, porque uns 3 meses afastado. Aí não voltei mais também. Aí falou, chega. Não. Sabe por quê, Beto? Eu sempre fui muito. Revoltado com omissões. E eu fiquei cabreiro porque não ouvi nem Moré Chiquito, nem Hélio Corrêa, nem nosso amigo querido, Pinado Pata, ninguém falar nada para ele. Só quem saiu em defesa foi o Bauer e o Sérgio Luiz. Calma, menino, que sei o quê. Amigos de infância do Santana. Do Santana, é. É, porque não havia necessidade sobre isso daí, né? Não, mas acontece o seguinte, né? Parece que não, mas existe o corporativismo dentro. É verdade. Tem jeito, Beto. Se você chegar e você começar a se destacar, nem pode dar um jeito de tirar você do caminho. Não tem jeito, porque você vai atrapalhar o amigo outro do cara que está ali, está na posição e tal. Mas eu pôr uma dividida assim, que eu achei um pouco de maldade na época. Mas Sobral hoje, quando encontra, meu amigo, faz muitos anos que eu não vejo também, está em Birigui. Está em Birigui. Ô, Jair, qual foi o último time que você jogou? Rapaz, eu vou te falar, você não acredita. Assim, para brincar mesmo, até tinha uma foto dele. Chácara Triunfo. Ah, o Joãozinho. Joãozinho Garcia. Não, estou dizendo assim, campeonato, né? Que o Joãozinho ali era mais uma recreação. Recreação, é. Não, esse campeonato mesmo foi pela América mesmo. América, pela América mesmo, porque aí, quando chegou em 88, Beto, eu fui embora para São Paulo, fiquei 7 anos em São Paulo, voltei em 95. Aí eu já estava na época, veterano, tá, sabe? Aí vai brincando veterano pela América. Então a América realmente que. Agora na América passou. Eu acho que a maior parte dos jogadores de geração passaram pelo América. Passou, né? muito, bicho. Porque é o teu negócio, Beto. O pessoal vai na onde? Naquele time que tem evidência. Exatamente. Certo? Houve uma época que era, todo mundo ia para onde? Perrin. Perrin. Chegava no Perrin. Tinha assistência. Assistência, né? São Vicente. Pô, se você chegasse no Perrin,
pá, você via que você não tinha chance, você já foi América. Embora. Vou ficar aqui fazendo o quê? Ficava pegando banco aqui? Você ia para o América, ia para o São Vicente, você procurava muito jeito, não ficava, você queria seu espaço. Mas foi sempre assim, gente. O time que está em evidência é onde todo mundo vai. É verdade. Luciano Oliveira, Ana Silva, Domingos, grande Domingos Toquetão. Um abraço, meu amigo. Gilson Nunes Freitas, Gilson, grande Gilson. Grande Gilson, hein? Grande zagueiro. Deu algum pontapé, não? Você não, não achava. Não achava. Gilson nunca achou. Tentou dar, mas não achava. Tentou, mas não achava, né, Gilson? É. O Gilson é um frequentador lá do CECAP, né? Não, é até hoje. É um grande amigo. Falar nisso, mandar um abraço pessoal da CECAP, que está nos acompanhando nesse momento. Tem uns meninos lá que ainda, já assim, nos seus 40 tantos anos, tentando jogar bola, sabe? Fala, gente, para, chega. E o Gilson, o dia que você for comprar alguma coisa na casa da Bahia, procura o Gilson, hein? Não, sim, Gilson. Ele faz um negócio bom para você. Meu amigo, Gilson. É, só compro com o Gilson lá. O Diego Lucas. Diego Lucas, um abraço, meu sobrinho. José Luiz Carvalho, Eduardo Câmara, abaixo da Dua. Daniel Gomes Faria, que é o filho do Davi. Filho do Davi, rapaz. É, filho do Davi. É Davi. É, manda um abraço pro Davi. O Morcegão. Morcegão, grande volante. Um dos melhores volantes que eu vi jogar nessa jogava cidade. Muito. Jogava muito. Eu acho que depois do Jeová, acho que é ele. Jogava muito. Jogava muito, Davi. Davi. É, mas é que a gente fala, né? Nasceu em época errada. Jogava muito. O Davi jogava muito. Um dos grandes volantes que eu vi jogar nessa cidade. Como você vê hoje, que nós tivemos, para mim, o melhor jogador que eu vi jogar aqui era o Jeová. Não, para mim também, velho. Jeová, jogava muito. Jogava muito. Jeová jogava muito. Hoje era jogador para a seleção brasileira. Sim, sim. Jogava muito Jeová. Naquela época, um dia, naquela época era meio complicado, né? Ele chegou a jogar no São Bento, Sorocaba, parece que foi para Mato Grosso também, né? Também, parece que foi também. Acho que ele jogou no Botafogo também, né, de Ribeirão. Jogou no Botafogo de Ribeirão, né? Então, jogava, era incrível. Eu me lembro uma vez que nós treinamos no Ferrinho, ele também treinou lá, sabe? Batia na bola com a facilidade, que era brincadeira. Muito. Eu admirava de ver. E ele em campo, parece que ele usava terno, né, velho? Ele desfilava dentro de campo. Ele, outro cara que eu achava que jogou muito também, aquele doutor Norberto lá. Norberto é brincadeira, né? Ele foi campeão pelo Bangu, Rio de Janeiro, em 1968, se não me engano. Doutor Norberto 69. Também, um que eu vi jogar também, que... Agora, vou perguntar para você, você vai falar que não, mas tem certeza que aconteceu. Naquela época, sempre a gente levava algum carreirão que ia jogar para fora. Eu, até por exemplo, com o leitor, levamos um carreirão quando nós vamos jogar com o Ferrinho lá, contra a equipe do São Paulino TV. Você não levou carreirão lá? Levei no Laria São Moca. Mas não precisou vir até aqui a pé. Não. Mas, rapaz, naquele dia eu vi o finado Adriano muito bravo. Mas não tinha como enfrentar os caras. Não tinha. Muita gente, né? Muita gente. E acabou a gente. Nós mesmos puxamos o seu Adriano, tirando ele. Ele queria encarar, mas. E o seu Adriano sentou assim, rapaz, na beira do campo, ele ficava batendo as duas mãos assim no chão, chorando, rapaz, de nervoso, querendo pegar os caras. Vamos embora, velho. Eu já estava 2 quarteirão para a prensa. Naquela época, um carreirão tinha, né? Não, sempre. Oh, e lá no São Paulo no TV? Nossa, Roberto, você ia jogar lá, bicho, você já ia preocupado e preparado para correr. Era complicado. Não, era complicado. Se do Santo Cecília tinha as veinhas que davam guarda-chuvada, lá tinha os caras que davam balaustrada no... Campo aberto, os caras ficavam ali. Eles sofriam os goleiros também, que eles ficavam ali quase dentro do gol. Até hoje, o Peixinho, de vez em quando, né? O Peixinho acompanhava o futebol, nunca jogou bola. E ele fala, chocolate, você era briguento. Falo, não é que era briguento. O Peixinho. O Peixinho, radialista. Ah, o Peixinho, radialista. Porque tinha um Peixinho que jogava. Não, o Peixinho do São Paulino. Muito meu amigo também. E o Peixinho fala, você não apinava. Não é que não apinava, cara. Você tinha que se impor. Porque senão você ia apanhar o tempo todo. Não tinha, Beto. Você, qualquer campo que você ia, cara, zagueirado, não tinha preguiça, não. A mesma coisa, você ia jogar contra o América, na época do Perrinho, decisões América e Perrinho, por exemplo, quem você tinha pela frente? Jorge Pinto
Oswaldão, Zé Maria. É, tinha também. Não sei se você pegou Lobão Lobim. Lobão Lobim. Logo no início peguei eles também, filho. Pelo amor de Deus. Os caras batiam até na sombra. Não tinha medo, não. Nossa Senhora. Eu dava dó dos atacantes. Né? Não, dava. Eu joguei com um centroavante, Beto, que para mim foi um dos melhores também. Eu joguei com dois centroavantes três. Gracílio, Pururuca e Nanu. Um cara que não afinava para zagueiro era o Nanu. Nanu batia. Nanu, ele já ia por cima, tudo quanto é jogada, cara. Ele não afinava, Nanu não tinha medo. Agora, o Gracílio era o craque, né? Era mais técnico. Né? Técnico. O Gracílio era diferenciado. Pururuca também eu achava diferenciado. Mas o Gracílio era... Não, o Gracílio era o concurso. Ele, Porquinho... Eu ia até falar para você. Ficou famosa do Gracílio Porquinho. Gracílio Porquinho. Porquinho também parecia que andava, desfilava dentro de campo. Era um talento à parte. Né? Era complicado. Era complicado. Mas que tempo gostoso, né? Não, tempo gostoso que a gente não esquece, vai marcar pro resto da vida. Marcou a minha, Beto, muito. E a gente manteve as amizades daquela época, sim, né? Sim, sim. Graças a Deus. Manteve graças a Deus, a gente manteve as amizades. Às vezes tem alguns para fora aí, quando vem, faz questão de estar com a gente, me dar um abraço, né? Mas... A maioria hoje também se aposentou e não vai nem em campo. Não vai nem em campo. Depois de muito insistindo, eu fui assistir um dia desse ali na Polícia Mirim. Polícia Mirim, fui lá, encontrei uns antigão lá. Campeonato 50 lá. Campeonato 50. Domingo são os finalistas. Domingo. Mas, Beto, você vai hoje, Beto. Às vezes eu acompanho através do seu programa, né? Nos domingos aí, essa rapaziada aí da minicampo. Beto, você não vê mais jogadores daquele nível de antigamente. Infelizmente, não vê. Salvo algumas exceções, não vê, meu amigo. É que nem daquela época, que a gente... É lógico, ele é mais velho, foi técnico divino, né? Ele tem contato com ele, né? Que a gente sempre teve... Desde a época ele estava aqui. Sim. A gente conversa praticamente todo dia através do WhatsApp, porque ele está na Austrália, né? Ele está na Austrália, que é filho da Guilherme Menezes, foi para ele, daí ele é esposa, né? Já faz o quê? Uns três, quatro meses. Vai vir só no final do ano. Eu quando ele manda umas fotos, eu falei, aí você não tá fraco, não, hein? Divino. Grande treinador. Saco de Delgado. Mas é isso daí, o Chocolate. Essa é as histórias, né? Esse é o bate-papo das antigas, quem gosta de trazer a rapaziada para conversar, para muita gente que, né, que vê só falar, mas não sabe, né, da sua trajetória dentro do futebol, né? Tem muita gente que eles falam, pô, jogava muito, pô, será que jogava muito? Tá fulano. Gente. É que naquela época, você não. A gente não tem foto. Não tem foto, né? Naquela época. Né? A única foto que eu tinha do Ferrinho estava eu, o Percival e o Carlos. Eu não sei se eu mudei alguém para tirar uma cópia, sumiu a foto. Mas é nesse aspecto que eu admiro o leitor. Onde que ele ia, rapaz? Ele levava a maquininha dele. Tirava foto com os amigos, tirava foto do time que ele estava jogando. Ele tem um acervo muito grande próprio dele. Você entendeu? Não tem gente falar, nah, você não jogou, você não. O Celcinho Corrêa, dia desse eu conversei com ele, para ver se ele tinha alguma foto da minha época do Corinthians. Que eu não tenho nenhuma foto da minha época do Corinthians. Não tem. E esqueci de perguntar para o Divino. Talvez o Divino tenha, né? Mas eu não tenho nenhuma foto daquela época do Corinthians. E mas... a esfera que eu jogava com ele ali no Corinthians, né? Nossa, é demais, né? Nós estávamos falando do Pururuca, o Maurício Flávio, filho do Pururuca. Maurício Flávio, um abraço, Mauricinho. Tá aí, o grande Maurício também. Agora tá puxando o pai, tá putando jogos também. Tá putando jogos? Maurício, vai jogar um pouquinho que resta ainda. Larga disso, Maurício. Agora são 7h23, estamos apresentando o Bate-Papo das Antigas. E hoje o nosso convidado é o nosso amigo João Carlos Corrêa, grande chocolate. E o Bate-Papo das Antigas, como também o programa Debate Esportivo, tem aí o apoio do SISEMA, Sindicato de Servidores Municipais de Araçatuba e Região. Tem como presidente Denilson Pichitelli.
Edleite, produção audiovisual, propaganda, spot, chamada de eventos, vinhetas, aberturas e vídeo. Edleite, produção. Telefone 99727-5559. Revistaria do Pedrinho, 40 anos, na Cossig Almeida, com Aloysio Pereira Barreto. Alameda Tintas, onde você encontra as principais marcas de tinta com os melhores preços. Fica na Rua Tiradentes, 489, esquina com a Rua Bandeirantes. E o telefone é 3623-1997 e 99109-7284. Siqueira Contábil, escrito fiscal, abertura e encerramento de firmas, imposto de renda fiscal e jurídica e contabilidade em geral. Siqueira Contábil, Rua São Joaquim, 298, de frente à Praça São Joaquim. Real Bike, lá você encontra vários modelos de bike com os melhores preços. A Real Bike fica na Avenida Mário Covas, 2599, de frente à antiga Cobrac. Os telefones 3621-1150. Bolsa de Automóveis, venda e aluguel de carros, hein? É, vai lá na Avenida dos Araçá, 1331, de frente para o Socorro Municipal. Telefone 3306-1000-99783-1622. Um abraço para o Barion. Perguntar mesmo para você, me dá um branco agora, acabei até esquecendo o que eu ia perguntar para você, rapaz. Mas a gente vai lembrar. Então, tem um papo que, rapaz, a idade vai chegando, a gente vai. A memória vai. Eu estava aqui com um entrevistado que eu não lembro o nome dele. Aí, não, o. Quem que era? O Adolfo. Adolfo, da Comissão de Arbitragem. É, ele agora é o vice-presidente da Lifmar. Aí, batendo um papo, tal, aqui com o Adolfo, tal. Aí o pessoal, né, participando, entrando, falei, Adolfo, ó, aqui mandando um abraço para você, tal. Como é que é o nome do Dicão? Agora eu esqueci o nome do Dicão, não sei se você lembra. E tava lá, eu sei o nome dele, que eu tava lá. Não lembro. Eu falei o nome do Dicão, falei assim, sabe quem que é Adolfo? Olha, por nome eu não sei também, tal. Eu botei no papo ele também, eu tinha esquecido. Bom, hã? Bom, não. Aí eu tinha esquecido também, que era o apelido de Cão. Aí falei, não, fica tranquilo, daqui a pouco, até o final do programa, eu falo para você quem que é. E eu fui portelando, tal. Eu tentava pensar, e no finalzinho, falei, aí eu lembrei. Eu me marquei para o deixei para falar no final do programa, né? Que eu tava. É o Dicão. É um pouquinho de jogo de cintura, né, cara? É, mas eu também gosto, né? A gente, desde pequeno, né? A gente conhece ele por Dicão, né? E às vezes para a memória mesmo. Mas eu sabia que era ele. Você sabia, só não conseguia. Não, eu perguntei para o Adolfo, tá? Olha, que tá mandando um abraço para você, tal. Sabe quem que era? Não, por nome eu não sei, né? Mas eu também não lembrava que era Dicão. Aí fui no final do programa lembrar que era Dicão. Mas, ó, foi um prazer imenso, foi muito bom estar com você aqui. Deixa eu falar, bater um papo, conversar. Mas antes de finalizar, dizendo que amanhã, o Caselar, técnico da equipe do América, que está disputando o campeonato Master de 50 anos, vai estar aqui no programa para bater um papo conosco, né? O time perdeu o primeiro jogo, né? Perdeu o primeiro jogo, e agora precisa ganhar domingo para tentar a classificação aí nas penalidades, né? O Caselar é domingo, perdeu para a equipe do Sintra Megatec por 1-0. Nós já recebemos aqui os representantes da equipe do Verde Vermelho, né? Que é o Mi, e também do Verde Vermelho é o Tuca. Do Verde Vermelho é o Tuca. Nós recebemos aqui Não, estou fazendo confusão aqui, né? O Mi do Sintra Megatec e o Tuca da equipe do Verde Vermelho recebemos aqui nesta semana. Amanhã estaremos recebendo o Caselar. Estão aguardando a confirmação do pessoal do Paraíso, hein? O pessoal do Paraíso também, que ficou de confirmar para vir amanhã aqui no programa. O Mi, você pode falar para ele, o Mi sofreu muito na minha mão também. Ah, é? Zagueiro, sofria. Cintura meia dura. Cintura meia dura, sofria. Seu Galado, quer mandar um abraço para alguém aí? Mandar um abraço especial para o meu neto, né? Meu genro, minha filha, minha esposa está acompanhando. Tem jeito para jogar bola, né? Não tem. Não tem. Mas não gosto. O negócio dele não, internet, tem. Computador. Começou querendo. E a gente, o pai, eu,
em especial, vamos, que vai querer, não sei o quê, comprei chuteiro e tal, maior emoção do mundo, né? Quem vai jogar? Vamos levar o Neto para treinar, não, né? Vamos levar ele para treinar. Que, rapaz, só fogo de pai. E ele é autossuficiente. Teve um ano passado, um campeonato da escola de lá, ele falou assim, eu vou te botar lá para a minha sala de aula, eu preciso aprender alguma coisa. Falei, o que você quer aprender? Como é que mata o peito? Como é que faz o cabeceio? Aí, vamos lá no campinho, então, vamos lá para o campinho, perto de casa. Cinco cabeceiros, falava assim para mim, já sei. Autossuficiente. Agora vamos para a bola no peito. Pai, faz assim. Já sei. 5, 6. Já estou bom. Já virou craque. Mas é isso aí, Beto. Mas, agradecido pelo convite. Só sair um pouquinho, fugir um pouquinho do esporte. Eu não poderia deixar de fazer essa pergunta para você e o pessoal também, para o pessoal saber. O seu relacionamento, a sua amizade. Fala um pouquinho desse relacionamento que você tem aí, bem próximo com o Benito de Paula. Como é que tudo aconteceu? Rapaz, essa história é até engraçada, Beto. Benito veio fazer um show, se eu não me engano, em 81, 80. No Corinthians. E na época, o finado almirante era o chefe de segurança do Corinthians. Aí ele falou assim para mim, sabia que eu era fã do Benito. A hora que você estiver lá, se você souber como chegou, vai lá que eu te coloco, você dá um abraço comigo e tal. E eu cheguei lá na sala, rapaz, realmente aconteceu. Ele me colocou para dentro, aí tinha um segurança do Benito, chamado Jorginho. Aí, no que eu entrei assim, o senhor Jorginho, pode voltar, não vai. Eu já tinha tomado um juízo, na época gostava de um juízo. Já estava simpático? Simpático. Eu, rapaz, é assim não, Pi. Não, pode sair, não vai falar. Falei, vou sim, rapaz. Pô, sou fã do cara, tem todos os LP do cara. Tá aqui, não vou falar com ele, você é bobo? Não vai, não sei o quê. Aí o Benito ouviu, né? A discussão, pegou e falou, quem estava falando com ele, se eu não me engano, era o Pugolin. Aí o Pugolin saiu assim. Aí o Benito, por favor. Aí eu fui, estava eu, minha esposa Selma e uma prima dela. Aí conversei e tal. Rapaz do céu. Ali começou a amizade. Aí ele começou a fazer o show lá, né? E ele me via lá embaixo, falava, chocolate! Aí, rapaz... Acabou o show, tá? Eu fui lá para me despedir dele, que eu sou audacioso também, né? Sempre fui meio. Beto, acabou, tá? O pessoal foi embora, os músicos ficaram no clube. Esse Jorginho, que era segurança, me viu, rapaz. Eu com a minha esposa e com a prima. Andando no andar de cima lá do Corinthians, chegou, parou na minha frente. E aí, folgado? Meu folgado é você, rapaz. Ele falou assim: você sabe o que você está falando? Jorginho Karatê, eu falei, eu sou chocolate capoeira. Tinha que intimidar também. Não, lógico. O Beto, e daí nasceu também uma amizade com esse Jorginho também, né? E aí tinha o Carlinho do Timbale, que era um músico, e falou, Jorginho, para que o patrão não vai gostar disso, não. Para parar. Conclusão, Beto. Aí fomos lá pro bar, começamos a beber junto. 5 horas da manhã. Os caras, a gente queria continuar bebendo, vou beber fora não. Falei, então vamos no meu carro. Coloquei esses caras no meu carro, rapaz, e fomos. Falei, vamos para a Avenida Brasil, no único lugar que tem alguma coisa aberta. Eu não tinha nada aqui, tudo fechado. Falei, tem cerveja em casa. Então vamos lá para a minha casa. Ficamos na madrugada, das 6 horas da manhã, Beto. Nossa. Até umas 8h30, 9h, ouvindo Benito e Jorge Benjor. Na minha casa. Eu fui levar eles lá no hotel. O Benito estava no Chamonix, eles estavam no hotel ali na 15. Era uma meia-dia e meia, mais ou menos. Aí depois eu voltei lá às 14 horas, que o Benito já ia sair. E daí começou essa amizade, rapaz. E por duas vezes ou três vezes, se não me engano, teve a oportunidade. Ele teve aqui, teve na minha casa, tudo. Mas deu uma simpatia. O que eu admiro do Benito, a fama que ele tinha na época e tem até hoje, né? Porque onde ele vai, ele anda. Tem o público dele, né? É a humildade dele. Dele e do irmão dele. Uma humildade, Beto, você não faz ideia. E todo mundo acha que o cara é, não sei o que, mas ele é humilde, cara. Você mudou o visual, não sei se você... Agora.
estava muito cabelo preto também, né? Agora está branquinho, 81, barba branca e tal. 81 anos, Beto. Quando arrumou esse cabelo preto? Beleza. Mas é isso aí, Beto. É muito legal, isso é muito bom. Valmir, um abraço para você, Valmir Santos. Olha aqui, rapaz, Joaquim Carlos Araújo. Ô, bichinho, é? Meu querido. Bichinho. Um abraço, meu querido. Joaquim Carlos Araújo, isso é fera, hein? Tudo de bom para você, bichinho. Para você e família. Amigão. Amigão, grande amigo. É verdade. Chocolate, muito obrigado por sua presença aqui, por ter atendido aí nosso convite, né? E a gente que, desde aquela época, nossa amizade continua, uma amizade bacana, uma amizade sincera, não é verdade? E eu não poderia deixar de trazê-lo aqui para bater um papo, no nosso bate-papo das antigas, contar um pouquinho da sua história, sua trajetória dentro do futebol, desde molecada, para os times amadores, no futebol de salão. E realmente, pessoal, conheceu um pouquinho aí do Chocolate. Um abraço e muito obrigado pela sua presença. Beto, eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui relembrando, né, momentos da minha vida como jogador de futebol amador aqui na cidade. Deixar um abraço para todos que nos acompanharam até agora, em especial para o meu neto. Sou apaixonado nesse meu neto, minha filha, meu gente que está nos acompanhando, minha esposa, dona Selma, sua amiga também, que você conhece há muitos anos também, graças a Deus. Graças a Deus. Esqueci de te falar uma coisa muito importante, se você me dá mais um minutinho. Pode falar. Aparício foi meu treinador. Rapaz, o Fórum ligou para mim esses dias, eu estava para começar o programa. Esqueci de falar. Falei, Aparício, depois a gente conversa. A conversa é longa. Então. É longa. Rapaz, tem dia que ele liga para mim de manhã, é uma hora de conversa. Faz uma pessoa espetacular. Não, sim. Foi meu treinador. O time B da Santa Casa, ele era o treinador. E o Miguel Maria Lopes, né, que era o do time A. E o Ford. E só aqui, ó. Né, Roberto? Ei, Ford. Preciso trazer ele aqui também, contar as histórias dele. Ah, era, pai, o único jogador, era o único jogador que ia bater foto e fazia morrinho. Fazia morrinho. Morrinho de terra. Grande Aparício. É verdade. E é forma quem rola. Forma quem rola. Sério permitido a ser internacional, que é negrão. Valeu, doutor Chocô. Valeu, meu querido. Abraço, tudo bom pra você, pra família, pra todos os amigos que nos acompanharam até aqui. Um abraço. Obrigado. Um abraço para o amigo Miller, grande Miller Rodrigues, né? Ele que é diretor da equipe do Brameiros, né, Miller? Aqui, nosso vizinho aqui. Bem, vamos embora, né? Vocês que nos acompanharam até agora, esse bate-papo chocolate no programa, no quadro Bate-Papo das Antigas. Desejo a todos uma boa noite, né? E até amanhã, se Deus quiser, ele quer com certeza, eu, o Gabriel Almeida, estaremos aqui no nosso programa Debate Esportivo. Tchau, pessoal. Fique com Deus e até amanhã.